A Maria do Carmo levou o Miguel para tirar o RG no ano passado. Hoje, o menino de 10 anos mostra com orgulho a identidade. Para a gente que é adulto, o documento é um companheiro do dia a dia. A gente usa ele para abrir um crediário numa loja, resolver um problema no banco e até mesmo no aeroporto na hora de embarcar. Mas para as crianças, esse documento ganha um papel ainda mais importante de segurança, que é o caso de sequestros ou desaparecimentos. O Miguel, por exemplo, está sempre com o documento em mãos, não é isso, Miguel? Sim, essa daqui é minha identidade, eu sempre estou andando com ela quando eu vou para a escola, quando eu vou para alguma viagem, quando eu vou sair de casa. Eu sempre estou andando com a minha identidade. Uhum. E para os pais, né, Maria do Carmo, também é importante porque dá mais segurança, mais tranquilidade para os pais. Isso, é um documento muito importante para o cidadão, né? É, cidadania em cena, né? É importante para a polícia localizar crianças e adolescentes desaparecidos. O Miguel confessa, não curtiu muito a foto. Eu só gostei do meu cabelo. Mas, Miguel, isso é o de menos, viu? Sabe por quê? Segundo informações do Ministério da Mulher, Família e dos Direitos Humanos, cerca de 51 mil crianças desaparecem por ano no país. E, por isso, é importante que os pais se preocupem em tirar o documento de identidade dos filhos o mais cedo possível. Ao tirar a identidade, né, o RG, a criança ela tem a sua foto e a sua impressão digital tiradas, né? O que possibilita, em uma situação de desaparecimento, uma busca mais rápida pelos órgãos de segurança pública responsáveis pela investigação e pela recuperação dessa criança. E para incentivar que outros pais façam igual à mãe do Miguel, o governo federal lançou uma campanha. Um dos objetivos é justamente ajudar a encontrar crianças desaparecidas. O governo conta ainda com o Disque 100 para ajudar nessa tarefa. O Disque 100 é um canal livre, sem custo e sigiloso, que é gerido pelo Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, que recebe denúncias de todos os tipos. E dentre essas denúncias, o desaparecimento de crianças e adolescentes. O que o Disque 100 faz? Ele passa a demanda para a polícia local, porque é responsabilidade dos órgãos de segurança pública, polícia civil, militar, realizar essa busca. E com esses cuidados, abraços como esse vão poder se repetir diariamente. Música.